Eu falei por falar. Qual é o ambiente que se deu para fazer? Eu não participei nessa música. Está na... Ah, um minuto. Ele não participou. Mas ele não passa a falar só da música, acho. A pergunta não foi. Ele não participou, mas ele sabe o ambiente, mano. Ele participou em coisas, em trabalhos anteriores. O ambiente. Como é que foi? Leva-nos para esse ambiente, mano. Como é que foi? Como é que foi isso? Eu adorei. Eu adorei ver umas young niggas a gladiarem com niggas dopes. Niggas... do meu time, tá vendo? Gostei de ver, saíram-se muito bem. E são os gajos mais fodidos desse mambo, assim como eu. Tava quente, um clima quente, gostoso, mas um pouco feio, porque o bife não é muito good. Só é good para quem tá ouvindo. Para quem tá sofrendo os ataques, é um costume like. Mas não é, é good para quem tá ouvindo, não é good para quem faz, ainda que esteja de sair bem. Ainda que o pessoal esteja a comentar que porra, estás quente, estás aqui lá. Epa, não é muito fixe, tá vendo? Porque acabam por se revelar coisas. E há pessoas que não sabem separar o joio do trigo, tá vendo? Eu digo isso particularmente porque aconteceu comigo e com outro mano. Que, ouvi os mambos e ouvi tipo algumas inverdades, tá vendo? O nigga levou o mambo, estava muito preocupado com outras cenas. Mas pronto, tá vendo? Eu não vivo. Não relevo esse tipo de cenas, ultrapassei. Estamos aqui. Ele estava na música. Melhor do que ninguém. Fala tudo, mano. Como é que foi esse ambiente do Falei por Falar? Atenção, o som extremamente duro, mano. Obrigado. Como é que foi esse ambiente, mano? Tava bem. O ambiente. Explicar a história da música nesse caso. Como é que, mano, vocês reuniram, o que aconteceu foi que... O que aconteceu foi que eu e o Kenny... Eu explicando, você vai dizer que eu sou polícia. Você sabe, então você não me explicou, conversaram no WhatsApp, você tava lá. Não, eu por acaso, não, você tava todos nos Estados Unidos, não? Não, no tempo do bife. Não vai falar do chat, mano. Não, agora o problema que tivesse com o Lil Boy é isso, né? É isso? Não. Chato, ok. Eu só falei por falar. Ok. Tu não tava no chat do WhatsApp, não sei. Sim, o que, vamos fazer isso, vamos fazer aquilo. Aquilo não foi discutido. Deixa só explicar. Não é que, estamos a planear algo no chat e não sei o que, vai ser assim. Aquilo não saiu depois de uma cena, né? O que aconteceu foi, o bife todo já tinha praticamente morrido, praticamente. Mas o que aconteceu? Depois de ter tido aquele alarido todo, ter saído música da parte dos jovens da nossa parte também, o Lil Fox, não me engano, foi o último a responder, né? Algo. Foi o Jose. O Jose foi o último a responder algo e ficou tudo no silêncio. O mama do Jose também tá quente. Se não me engano, foi o Sem Potência. E ficou tudo no silêncio. Depois de algum tempo, no álbum no álbum, né? Que saiu do jovem, nós, ouvimos algumas coisas sobre nós. Só ouviu. Sendo que. Não podemos parar de fingir lines. Diretas. Sendo que o Mambo já tinha morrido, nós falamos, mas então, se já não respondeste aqui, estás a fingir, deixaste passar algum tempo. O Josimo pega, né? Ele, como tinha sido o último a responder, pega, mandou-me um projeto. A mim só. No off. Ui, ouve esse mambo que eu gravei. Já depois. Com a parte dele já. E só com a parte dele. O Lil Boy tipo tá embaixo. Aí? Lil Boy tá aí. Tá aí, né? Eu gosto do Lil Boy. Lil Boy pra subir. Lil Fox é um lugar que tá muito. Lá embaixo. Eu não posso dar o que vocês querem. Eu não posso fazer isso. O sangueiro vai dar ele pegar, tá? Mas ele tá onde? Ele tá ao lado do meu carro, aqui à frente, ao lado do não sei quem sabor. Ok. O que aconteceu foi, o Josimo e eu, né, o grupo todo já tinha ouvido o que se tinha feito no tal álbum, o que é que saiu, o que é que se falou. Pausamos. O Josimo, como sempre foi o mais cabeça quente depois do Lil Fox, mas o Lil Fox para refletir, Josimo não. E aí pega, grava durante a madrugada toda. Os fusos horários, como são diferentes, ele pega, me manda. Quando eu estava a acordar, eu acordei, encontrei a mensagem dele: we over esse mambo. Vou meter aquele mambo do play e falei: shei, agora. Agora, boy, qual é? Queres o quê? Ah, não, mete só um verso. Eu falei: tá bom. Gravei,
depois de ter gravado, isso tudo no off, o grupo não sabia de nada. Yeah. Porque eles devem ter o chat deles dos maestros. Temos a família tipo, maestra. O Boy e o Fox todos perdidos, né? Para mas também temos. Nós temos três chats. Nós temos três chats. Nós falando, o Kenyo, o Josimo e eu. Yeah. Né? Tem a Young Family, tem a Young Family Comitê e tem a família maestros. Yeah. Só estamos nós os três. E o que é que aconteceu? Depois de eu ter gravado, pego no projeto, mando só para o Kenyo. O Kenyo disse, cheio. Nós não estávamos pausados. Ele falou, estava mesmo pausado, mas qual é? Ele disse, a sangra. Gravou. Yeah. Nós, depois de termos gravado, ouvimos várias vezes aquela música, falamos, vale a pena? Vale a pena. Pegamos, mandamos no chat, né? Yeah, antes de sair. É só concordar. Não, até nem tínhamos mandado no chat. Já tínhamos criado o link, já tínhamos feito tudo. Por acaso, olha, o único som do bife que eu disse para não sair foi o do Jose. O Sem Potência, Sem né? Potência, porque estava muito ofensivo. Okay. Eu disse, não faz. Eu podia ter feito, mas eu também já tinha um mambo preparado para caso me dessem de novo. Tá E eu estava gravando uma música sozinho, só com o que aconteceu. Só o beat, toco. Entrou mal. O que que aconteceu? O Lil Boy pegou o meu PC, apagou o projeto. Também era um mambo duro. Eu disse então aí, no meio do grupo, tinha aquelas pessoas que tipo, queriam evitar coisas tipo mais íntimas, porque eu tenho um pensamento, mas independente de um grupo, cada um tem a sua forma de pensar. Porque o que aconteceu na Young Family? Nós vimos que já tinha se ultrapassado o limite. Não tinha porque nós contermos. Mas epa, apagaram o meu projeto, ficou assim. Pausei. Arrefeci. O Jos, quando lança o Sem Potência, eu tava dormindo. Ele fez tudo sozinho. Eu disse, não faz isso. Eu disse, eu vou deixar o Lil Boy sentar aqui no meu lugar, porque não tem mais espaço de uma outra cadeira. Faz assim. Senta aqui do meu lado, senta aqui. Se gastar, me menti muito, mano. Quando acordo, tô a ver o mambo tá na net. Senta aí. E o que é que acontece? Depois de nós termos gravado, criamos tudo que é link já. Pegamos, já estava na net. Eles disseram: epá, sangrou bué. Ficamos só já esperando do resultado. Que também não saiu mais nada dali. O bife acabou nessa música. Não saiu mais nada. Eu acho que os mambos, os bifes depois acabam sempre assim, acabam por morrer, tá vendo? Mas eu ia curtir mais se fosse assim um mambo que tá vivo. Vem. Tipo, deixa eles lutarem. É fixe. Eu também curti. Porque a partir do momento que eu e o Josimo e o Kenyo gravamos, nós estávamos à espera demais, tá sabendo? Porque nós não tínhamos nada de bife ainda. Desde aquela música, aquilo foi o único nosso envolvimento com bife, só. E nós estávamos à espera de que houvesse mais alguma coisa, mas não houve.